Massa de ar frio chega no sul do Brasil e as temperaturas despencam. Olá pessoal, eu sou aqui ao YouTube. Vamos a mais um vídeo informativo aqui no canal. Bem, pessoal, não tem como fugir desse assunto, né? O assunto da hora é o frio no Brasil, em algumas regiões como Sul, Sudeste, Centro-Oeste. E como a gente viu aí durante o decorrer da semana, os alertas e tudo, e agora a gente vê no gráfico aqui como que a temperatura despencou. Muitas regiões, principalmente do Sul, estão chegando abaixo de zero. Se não chegou abaixo de zero, está quase. E a sensação térmica, então, imagina como é que não está, né? Florianópolis e outras cidades aí da região sul do país estão bem geladas. E quando a gente vai subindo um pouquinho para a região sudeste também, vamos ver São Paulo, Rio de Janeiro, com temperaturas atípicas, né? Hoje amanheceu com 14 graus, agora já chegou a 20 aqui no estado do Rio. São Paulo continua aí com 16 para 15 graus. E a tendência é de geadas e noite fria em quase todas essas regiões que eu estou mostrando aqui nesse gráfico. E se a gente passar agora para um outro lado, para outro país, aí para a Ásia, a gente vai ver que as temperaturas lá estão super quentes. Olha a diferença. Aqui no Brasil, tudo amarelinho, verdinho, tudo clarinho. E a gente atravessa aqui o oceano, já encontra um quadro diferente demais do clima. Isso aí, tudo está se mostrando que é a mudança climática do mundo, né? O planeta está realmente bem diferente, assim, temperaturas e de acordo com os meses do ano não estão mais naquele padrão antigo que a gente era acostumado. Então, gente, esse aqui é mais um vídeo mostrando para vocês como que está o frio pelo Brasil e pelo mundo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de dar like, tá certo? Espero você no próximo vídeo. Compartilhe esse aqui com seus amigos. Se você gostou do conteúdo do canal, se inscreve aí, ativa o sininho das notificações porque tem vídeo quase todos os dias. Eu vou ficando por aqui. Deus abençoe a todos.